Gente, tudo bem? Eu vim aqui para mostrar para vocês dois passos de maquiagem, tá? Primeiro passo vai ser os olhos, tá? Que é os olhos preto, sombra preta. Na verdade, não é sombra, é pigmento preto. Que eu sempre que eu quero fazer essa maquiagem, e eu sempre fazia outras e acabava deixando essa para depois, tal. E muita gente veio me perguntar sobre olhos preto, como que fazia, e eu achei muito interessante colocar em prática tudo isso, tá? E tá feito aqui, eu vou passar para vocês no primeiro tutorial. E eu queria muito agradecer aí as pessoas que estão se inscrevendo no meu canal. Eu tô começando agora, então tem muita coisa ainda que eu tô acertando, tô tentando acertar para cada vez mais passar qualidade para vocês, aos pouquinhos mesmo. Eu sei que tudo é um começo e eu quero muito passar para vocês as técnicas que eu gosto de usar, na maneira que eu trabalho. Então, por favor, deixe os comentários, o que vocês gostaram, o que vocês não gostaram, é muito importante. Ah, Mel, eu quero isso, eu quero aquilo, faz um tutorial assim, é importante para mim também. Só que eu quero agradecer muito, muito mesmo, todo mundo, com muito carinho aí, os comentários que deixaram nos meus vídeos e o pessoal que está se inscrevendo aí no meu canal, tá bom? Quero agradecer muito pelo carinho mesmo, tá? Eu fiquei muito feliz e isso só me dá mais força, mais motivação para mim realizar outros tutoriais, outras resenhas, falar um pouquinho mais sobre mim, falar um pouquinho mais sobre o meu trabalho, que eu amo fazer, que eu faço com muito amor, com muita dedicação, e eu respiro isso 24 horas. Tá bom, gente? Obrigada, tá? Quero agradecer todo mundo, tá bom? E bora, né? Bora trabalhar um pouquinho, né? Eu costumo ficar um pouco séria, né, nos vídeos também, porque eu tô concentrada, assim, com medo de errar, e as minhas luzes não me ajudam muito também, os lugares também, né? Cada dia eu tô num lugar diferente, porque a minha casa não tem uma rotina muito fácil, então cada dia eu tenho que estar num lugar aí filmando para vocês. Mas é isso aí, eu acho que conforme vai tendo a espontaneidade nos vídeos, é melhor, né? Ser a coisa mais espontânea possível, tá bom? Beijo grande, bora pro tutorial e trabalhar. Tchau, vamos lá. Pra fazer esse olho, eu vou usar como base o corretivo da Babyliss, tá? Então vamos lá. Eu passo em toda a pálpebra, tá? Um olho preto como esse, eu sempre faço ele primeiro do que a pele, tá? Por quê? Porque eu tô usando um pigmento preto que ele é muito, muito pigmento mesmo, assim, ele é muito pigmentado. Então, a qualquer lugar que cair esse pigmento, ele mancha. Vocês não têm noção do que é. Ele é tão maravilhoso, mas assim, qualquer lugar que cair, ele vai manchar. Por isso que eu tô com essa cara, sem nada no rosto, assim. Eu não tenho nada no rosto. Dando batidinha com aquela esponjinha queijinho, tá? Eu não tô desenhando a sobrancelha, tá, gente? Depois, na hora que eu fizer a pele, que eu vou desenhar a sobrancelha nessa maquiagem. Eu só tô neutralizando a pálpebra. Pronto. Agora eu vou usar pra selar minha pálpebra com um pouquinho de pó. Eu vou selar a minha pálpebra. Pó da cor da pele, tá? Um pozinho compacto da cor da pele. Eu tô usando Mary Kay. Esse daqui que eu usei. Agora, a gente vai passar o lápis preto na pálpebra. Na pálpebra móvel, tá? Na metade dela, antes de chegar no côncavo, tá bom? É isso. Agora eu vou pegar um pincel lápis, ó. Pincelzinho lápis, gente. Tá? Pra esfumar esse lápis da pálpebra e deixar esse preto mais degradê. A gente passa. Ai, como eu faço olho preto e tal. Então, tem várias formas de fazer olho preto. Acho que essa forma é uma das formas mais prática, assim, mais fácil de fazer, tá? Agora eu vou vir pro meu pigmento. Gente, eu tô usando os pigmentos da Cigana, tá? Alguém já ouviu falar nessa marca? Cigana. Cigana, tá? É sensacional. Não, esse pigmento preto é sensacional. Eu tô apaixonada por ele, tá? Eu vou pegar um pouquinho, vou bater. Olha como é pretinho, gente. É muito preto, tá? É muito preto. Então eu vou batidinha, batidinha, batidinha. Ó, eu tô usando uma esponjinha. Por quê? Porque ele é pigmento, é aquele pozinho, tá? Pra não. Porque se eu aplicar com um pincel, ele vai cair mais ainda aqui embaixo. E como é um pigmento preto, ó, só de eu passar a mão, olha, ó, parece carvão, gente, sem brincadeira, olha isso.
tá? Então, vai fazer aquela lástima toda. Por isso que eu tô usando a esponjinha. É como se fosse um glitter, sabe? Tem várias partículas. Agora a gente vai esfumar, tá? Aí eu vou pegar esse pincel. Gente, esse pincel eu achei tudo. Olha que lindo esse pincelzinho. Miss Friend. É um pincelzinho. Ele tem cristais dentro do cabinho dele, ó. É lindo. E ele é super eficiente, tá? Então eu tô amando. Ele é um pincelzinho esfumado, ó. Tô amando trabalhar com ele. Tô amando mesmo. Então vamos lá. Então a gente vai esfumar esse pozinho, tá? A gente começa pelo cantinho aqui externo, ó, e vai esfumando, tá? Movimentinho, ó, movimento circular, devagarzinho. Meu caveirinha, ele chama caveirinha, gente, e ele é meu grude. Na paletinha cinabar, paletinha. Ó, cinabar, ela quebrou, porque ela caiu no chão no outro vídeo, não sei se vocês lembram. Pego um pouquinho dela. Eu vou limpar, calma. Importante ter um lencinho, ó, umedecido, pra quando acontecer isso, ó, vocês limparem a pele. Tá difícil essa luz hoje. Limpa, olha isso, gente. Você limpa e aparece mais. Ó, limparem a pele, tá? Alguma coisa errada aqui, peraí. Tá dando algum efeito aqui nessa luz. Aí eu pego marrom, ó. E vou passando por cima do meu esfumado preto. Caveirinha, agora não. Em cima desse meu esfumado preto. Pra formando aquele degradê bonito do olho preto, né? E fica mais fácil também. Fica mais sofisticado. A gente quer concentrar um pouco mais de preto na pálpebra mesmo, tá? A gente volta com o pozinho terrível, que é lindo, mas ele é terrível. Depositamos. Depositamos mais um pouco. Aí com o próprio lencinho, a gente limpa e já vai formando aquele biquinho que todo mundo deseja, ó. Tá? Depois a gente acerta com a base. A gente vai fazer a parte de baixo, tá? O que que a gente vai usar? O lápis preto, eu tô usando da Dylos. Dylos Pro, tá? Da Dylos Pro. Vamos passar na linha. Tá amarrado. Em nome de Jesus. Consigo gravar direito. Aí. Passou? Ok. Vamos vir. Vamos pegar um pincelzinho assim, ó. Língua de gato, que a gente fala. Pequenininho. No marrom. Pega um marronzinho que a gente usou para fazer o degradê dos olhos. E a gente vai fazer o degradê embaixo também, ó. Aplicando. Aí, a gente pega com o mesmo pincelzinho para finalizar. Vamos pro nosso pó mágico. O pó da sabedoria. Porque se não tiver sabedoria para usar ele. Não, vamos lá. Dá para usar assim, ó. Ele é lindo. É só fazer a pele depois. Porque uma vez que você aplicou, ele não sai mais. Só Deus pra tirar depois. Eu adoro maquiagem assim. Ó. Pega ele e vai aplicando embaixo. Já vai fazendo aquele traço bonito. Tá vendo? Ó. Um pigmento lindo da cor. Deixa eu ver se consigo mostrar pra vocês. Ó. Uma cor nude, tá? Um rosê assim. Pra dar esse pontinho de luz. Ó. Vou aplicar aqui. Bem no nosso vizinho no cantinho aqui, ó. Interno. Você vai subindo um pouquinho, ó. Pra dar esse efeito bonito, abrir um pouquinho o olhar, sabe? Na maquiagem preta fica lindo. Volto a repetir. Quem quiser colocar cílios, pode colocar. Um cílios bem volumoso, porque como esse olho é muito preto, ele não vai chamar muita atenção. Então tem que ser um cílios bem volumoso, tá?
Eu vou passar só a máscara para dar mais destaque. Acabamento também, né? Destaque, acabamento. Gente, eu já corrigi a sobrancelha aqui um pouquinho, tá? Desenhei ela. O que que vocês acharam? Gostaram do olho? Esse é um olho preto com pigmento, tá? Essa é a base, tá? Da Babyline, a base 24 horas. Essa base é sensacional. A minha cor é a Nude Light, tá? É uma base sensacional. A única coisa que eu não gosto muito dela é a maneira. Podia ter um suportezinho, né, pra gente tirar a base dela, tal. É meio desagradável a maneira da gente tirar a base dela, tá? É a única coisa que eu não gosto da embalagem, tá? Agora, os pigmentos que eu usei, ó, foram esse daqui, ó. Número 19, asa de borboleta, sombra asa de borboleta, tá escrito aqui. Da cigana. Não, desculpa, gente. Todas estão escritas sombra asa de borboleta, estranho. É o número 90, que é o preto. E aqui é o número 19, que é da cigana, tá? Ó, esses dois pigmentos que eu usei, tá bom? Agora, a pele eu vou finalizar agora com contorno, tá? Então, vamos lá. Então, esse vídeo vai ficar dois vídeos, tá? Um vai ser o olho e a segunda parte vai ser a parte dos contornos, tá? Que é o contorno que todo mundo quer fazer da Kim Kardashian, né? Então, eu vou fazer dois tutoriais em um só. Que é a primeira parte, que é do olho preto, e a segunda parte, que é do contorno, tá bom? Então, vamos pro próximo, pra próxima parte, tá bom? Tchau!